Não oh, tem pontinho aqui, só traz essa ponte. Acho que tá aí. Ó, galera, esse é o Cloud Game. Olha quantos jogos legais tem não só os do PlayStation, tá? Mas eu sei que você vê aqui por causa disso. Então eu já separei aqui nos meus favoritos: Days Gone, Horizon Zero Dawn e God of War. Três jogos que são exclusivos do PlayStation ou pelo menos eram, né? Estão disponíveis nesse cloud game porque eles já estão lançados para PC, né? E esse cloud game utiliza essa portabilidade para PC para disponibilizar para você. Então perceba que esses jogos têm o ícone da Steam. O que, que você precisa para jogar esses jogos de PlayStation no teu celular ou no teu computador, incluindo esses outros jogos? Você precisa comprar ele na loja que está indicando aqui nos ícones: Epic Games, Steam, etc. Cada jogo desse você precisa ter a licença. Lógico que tem jogo aqui que é gratuito, então você só precisa ir lá e adicionar na sua biblioteca, como é o caso do Apex Legends. Os outros você precisa comprar. E esse cloud game se chama Boosteroid. Se você procurar aqui no canal, já tem diversos outros vídeos que eu fiz sobre ele. Eu estou aqui em Santa Catarina, ele não funciona muito bem, mas de São Paulo para cima ele funciona ali com perto dos 100 milissegundos de ping, por exemplo. O que já deixa esses jogos do PlayStation, que são todos single player, deixa muito jogável, galera. Então é bem interessante. É um cloud game que você precisa assinar, tá? Então você tem que pagar a assinatura e eu já faço o teste aqui para vocês. Você precisa pagar a assinatura e comprar os jogos, mas ele tem uma infinidade de jogos. E olha só que legal. Alguns jogos que ele não tem pronto na biblioteca, ele permite que você instale direto no computador remoto. Então a gente tem GTA 5 na Epic. Se você foi um daqueles sortudos que pegou de graça, você vai poder jogar. Tem Call of Duty Modern Warfare Warzone, galera, que todo mundo gosta, tá disponível para jogar. Elden Ring, que talvez saia aí no xCloud, né, Para quem comprar também. Red Dead Redemption 2, Diablo, Overwatch. Tem é, Dark Souls 3, também tem World of Warcraft, Monster Hunter, Resident Evil Village, Street Fighter V. Tem muito jogo nesse cloud game. Mas, de novo, uma das coisas mais legais... É que ele traz a biblioteca do PlayStation. E quem sabe daqui a alguns meses, nesse slot aqui que está faltando, não vem aí o Spider Man que está sendo lançado, galera. Tá ligado, né? Vai ter Spider para PC. E eu tenho certeza que o Boosteroid vai colocar ele aqui na biblioteca também. Você já conhecia o Bosteroid? Se não, se inscreve no canal. Isso, veja, entra na playlist do Bluceiroide e veja todos os outros vídeos, você vai entender super sobre esse cloud game, vai gostar pra caramba, eu tenho certeza. Vamos lá então fazer o teste. Lembrando que eu tô em Santa Catarina, então vou escrever aqui na tela. Santa Catarina, eu tô no Wi-Fi da Oi. E Android. Tô no meu Android, galera. Android. Vamos ver aqui como é que vai ser o teste. Eu fiz esse mesmo teste. Lá nos Estados Unidos, na viagem que eu fiz para Miami, também tem uma playlist para isso, porque eu fiz vários testes de cloud game lá nos Estados Unidos e o Boosteroide ficou ali, cara, menos de 30 milissegundos, foi excelente. Aqui ó, hoje pegou 167, já peguei menos que isso. Se você ver meus outros vídeos, você vai ver que tem algumas complicações para jogar. Mas quanto mais perto do Nordeste você está, melhor é a qualidade, hein? Lembre-se sempre disso. Meu gatinho tá aqui do lado, ele tá machucando, não para de miar, né? O que, que é? Beleza, tadinho. Tomar que ele se recupere. Valeu. Beleza? Se inscreve, deixa um like e até o próximo vídeo, gamer.